minhas amigas que neste dia de Natal vieram nos assistir, deixaram as suas casas, né? Passaram bem o Natal nesta noite, saíram de casa e vieram assistir o nosso programa aqui no auditório da TVS. Muito boa tarde, muito prazer em tê-los todos aqui e um Feliz Natal a todos que hoje estão aqui nos assistindo. O TV Animal, neste dia de Natal, estou recebendo meu querido amigo Marquinhos Moura. A cantora Sula Miranda. E o ator comediante Eliezer Mota. Bem, agora vamos aos nossos astros. Vamos agora aos animais. Vamos lá? Eu não tenho animalzinho de estimação. Não, na verdade eu tenho sim. Mas é que o animalzinho de estimação eu prefiro não facilitar para não ficar no dia de Natal com um presente indesejável, ficar sem mão, sem braço, sem cabeça, sem perna. Porque o animal que vem aí, eu realmente não tenho coragem de ficar com ele não. E quem vem trazendo um animalzinho de estimação neste programa de Natal, é um presente de Natal também a presença dele no nosso programa. Vem aí, trazendo um leopardo, Beto Carreiro! Beto Carreiro! Olha o leopardo! Olha! Cuidado com esse leopardo! Olha, leopardo gosta só de menininhas! Beto Carreiro. O quê? Você deu, hein? Ó, só a cara dele. Pronto, tá bom aí, Beto Carreiro. Tá bom aí. Tá bom aí. Pronto. Deixa ele aí. Tá bom. Ótimo. Pronto. Mas, meu Deus do céu, olha só. Esse é o leopardo. Silvinha, me traga o microfone, por favor, Silvinha. Olha só, o leopardo, bichinho de estimação do nosso programa de hoje. Mas, Beto Carreiro, qual é o nome desse leopardo? Primeiro, Feliz Natal a você, Beto. Muito obrigado pela presença no nosso programa. Feliz Natal a todo o povo brasileiro. Mas, Beto, esse daqui, qual é o nome do leopardo? Esse é o Marco. Marco? É. Quanto tempo de vida ele tem? Ele tem 5 anos. E ele vive aonde, esse leopardo? Ele vive na fazenda. Hoje eu trouxe a São Paulo para passear um pouquinho. Quer dizer, ele está com você há quanto tempo, Beto? Ele está comigo há 4 anos e meio. Ele participa dos seus shows? Participa do espetáculo e agora nós estamos de férias, né? Houve algum acidente já com o Marco? Houve na cidade de Curitiba. Um acidente com a caminhonete que o transporta e o Marcos, graças a Deus, saiu ileso e ele tomou conta das vítimas. Ele não comeu ninguém, não mordeu ninguém? Não. Houve um acidente onde ele foi vítima, né? Ah, sim? É. Mas como é que é a caminhonete que transporta ele? A caminhonete é a picape do Beto Carreiro, ela transporta o Marco, transporta o Faísca, o cavalo e a moto. Vai tudo na caminhonete? Vai tudo na caminhonete. E ele é bravo, é, Beto? Você conhece o Gugu, Marco? Não quero que me apresente, não. Muito obrigado. Ele é bravo ou não? É perigoso? Não, ele é manso, Não. Deixa, eu tenho medo de pisar no rabo dele. Se pisar no rabo dele, ele vai ficar muito bravo comigo. Já é mais difícil. Ele não tem rabo preso, mas é perigoso. Não, deixa eu ver. E será que eu posso passar a mão nele? Não faz. Olha. Pode passar. Posso? Segura a cabeça dele sem me morder, hein? Pronto. Aí. Olha, fecha os olhos, ele gosta de carinho. Tá aí. Quem é que não gosta? É verdade. Todos os animaizinhos gostam de carinho. Tá aí o nosso bichinho de estimação neste programa de Natal. Obrigado, Beto Carreiro. Mais uma vez, um Feliz Natal a você. E muito sucesso. Tem mais. Nós vamos conversar agora, vamos conversar com os nossos animais, porque hoje nós vamos mostrar em nosso programa um pouco da vida do fundo do mar. Mas antes, deixa eu conversar com os meus convidados, saber o que eles conhecem de fundo do mar. Marquinhos Moura
Feliz Natal a você e muito obrigado pela presença. Feliz Natal pra você e pra todo o Brasil. Marquinhos, Oi. os corais, certamente você conhece das praias, né? Aham. Você acha que eles são animais ou vegetais, hein, Marquinhos? Acho que são animais. Animais? Eu acho que sim. Os corais. Eu acho que Acertou, são mesmo, são animais. Vejam só os corais, vejam só, pra gente tanto ver. Olha lá, são animais, realmente são animais. Ponto para o Marquinhos Moura, ponto! Mas que é isso aqui? O ponto do Marquinhos Moura? Ah, esse daqui é o Roger Rabbit, não é? Roger Rabbit, olha só, o ponto hoje é um ponto especial. O Roger Rabbit, esse coelhinho. Vocês sabem que esse filme está sendo lançado agora no Brasil, Roger Rabbit, e é talvez um dos maiores sucessos nos Estados Unidos atualmente. Então hoje o ponto será representado pelo Roger Rabbit. Falar nisso, é um sucesso tão grande nos Estados Unidos que eu consegui um tape para mostrar a vocês do filme Roger Rabbit. Vejam só, vejam o desenho que é sucesso nos Estados Unidos e, claro, vai ser sucesso aqui também no Brasil. Mommy's going to the beauty parlor, darling. But I'm leaving you with your favorite friend, Roger. He's going to take very, very good care of you. Because if he doesn't, he's going back to the science lab. Cut! What the hell was wrong with that cake? Nothing with you, baby Herman. You were great. You were perfect. You were better than perfect. Just Roger. He keeps blowing his lines. Roger, what's this? A tweeting bird? Tweeting bird? Roger, read the script. Look what it says. It says rabbit gets clunked. Rabbit sees stars. Not birds. Stars! Can we lose the playback, please? You're killing me, killing me. For crying out loud, Roger. How many times do we have to do this damn scene? No! I'll be in my trailer. Taking a nap. Excuse me, Please, Raoul, I can give you stars. Just drop the refrigerator in my head one more time. Roger, I got it on your head 23 times already. I can take it, don't worry about me. I'm not worried about you, I'm worried about the refrigerator. Esta é a história. Aí, vocês viram que é um desenho animado misturado com seres humanos, né? Que eu acho que... Não, já vi um filme de Disney que tinha o Pato Donald com seres humanos, mas é um lançamento que está fazendo um sucesso tremendo e agora lançado no Brasil. Mas agora, Sula Miranda, com você que nós vamos conversar. Já viu Estrela do Mar? Já? Como é que você acha que ela anda embaixo d'água, a Estrela do Mar? Como é que ela anda? Vamos ao nosso painel. 3 opções para você. A Estrela do Mar, número 1, pode abrir. Ela nada. Número 2, pode abrir. Ela anda. Ou número 3, pode abrir. Ela se arrasta. O que você acha? Pode falar, Sula. Não precisa escrever, não. Pode falar. Eu acho que ela se arrasta. Se arrasta? Ah, como? Vai se arrastando? Se arrastando pela areia. Não é isso, não é nada disso. A Estrela do Mar não se arrasta, não. Vejam o que acontece para ela se locomover embaixo d'água, vejam. Tá vendo só? Ela anda e não se arrasta. Ela tem as perninhas e vai andando. Eu também não sabia, para mim também foi novidade. Eliezer Mota, agora vamos falar com você, porque o búzio você conhece, aquele bichinho que vive dentro de uma concha no fundo do mar, não é? Sim. Você acha que o búzio tem boca? Bom, ele abre assim, quer dizer, tem uma bocarra, ele tem uma boca. O búzio não abre, não. O búzio é uma concha. Não, o búzio é um fechadinho, né? É o fechado. Sei. E isso assim parece uma lesma. Ah, sei. Você acha que ele tem boca ou não tem boca? Não, ele não tem boca. Você acha que não tem boca? Não tem, não. Não Como é tem, que- não. Porque inclusive tinha o... Não é nada disso. Não, inclusive... O que você ia falar? Você sabe por quê? É. Porque tem um dentista lá em casa que inclusive fez dentadura pra búzio, tinha anunciado. Por isso que eu me lembrei. E pra ela tem sapatinho na estrelinha. Tem sapatinho. Mas o búzio não tem... Aliás, o búzio tem boca, tem boca. Você falou que não tem boca, ele tem boca sim. Vejam só onde é que é a boquinha do búzio. Olha lá, esse Olha lá. buraquinho aí, ó. Ele tem Olha boca. que boquinha. Bom, dentre os mecanismos usados pela natureza para manter o equilíbrio ecológico no nosso planeta, um dos mais importantes é a inimizade natural entre os animais, até mesmo entre esses animais que se parecem com tudo, menos com bichinhos. Vejam que interessante, vejam. Apesar de parecerem flores, os corais são, na verdade, colônias de animais. Seu inimigo natural é a estrela do mar gigante, capaz de consumir centenas de quilômetros de corais por ano.
é uma verdadeira praga que tem o corpo todo coberto por espinhos. Mas a estrela do mar, cumprindo a lei da natureza, também tem o seu inimigo. É o búzio. O búzio é uma lesma do mar que vive todo escondido dentro de uma concha e tem uma terrível arma, a sua boca. Se existe no mundo um animal mais lento que o búzio, é a estrela do mar, que tem uma carne muito apetitosa debaixo da carapaça. Pelo menos para o gosto do amigo búzio, que não rejeita uma estrela apetitosa. A tática de ataque do nosso herói é simples: evitar os espinhos da casca e atacar a carne que fica exposta pelo lado de baixo. Assim que a boca do búzio encontra a carne macia da estrela, nada o fará se deter antes que tenha devorado essa guloseima por inteiro, mesmo que isso demore uma semana inteira. Mas o búzio também tem um inimigo, só que essa é uma outra história, que fica para uma outra vez. Ainda sobre a fauna marítima, eu pergunto aos três, ao Marquinhos Moura, a Sula Miranda e ao Eliezer: quem são os maiores inimigos das conchas? Escrevam, por favor. Quem são os maiores inimigos das conchas? Pode escrever o que vocês acharem, que vier na cabeça. Quem é inimigo da concha? Quem é? Escrevam. Escrevam na plaqueta em branco. Quem será que mata as conchas? Quem é inimigo? Escreve, Marquinhos. Escreve o que vocês acharem. Não sei nem o que escrever. Concha. Quem é que come as conchas, Marquinhos? Só se... Quem é que é mal para as conchas? Quem dá martelada nas conchas? Pode ser o... Pronto. Já escreveu? Eliezer, por favor. É o feijão. Mas que feijão? Por causa da concha, ele viu. Ah, meu Deus, isso é uma essa concha. Sula Miranda. As pessoas, As pessoas. pisam. Muito bem, Sula Miranda. E você, Marquinhos, o homem? É o homem, sem dúvida alguma. O homem come a concha. Ele se ele não come, ele quebra, ele faz o que Muito quiser. bem. Vamos ver quem é o maior inimigo das conchas. Vamos ver agora. Vamos lá. Olha lá. Os homens! Ponto para o Marquinhos Moura, ponto para a Sula Miranda também, ponto! Mas na frente ainda, Marquinhos Moura está na frente, 2 para o Marquinhos, 1 para a Sula, 0 para o Eliezer, 0. Vou reagir. Mas agora vamos à nossa experiência. A mosca doméstica, a mosca que todo mundo conhece, é uma das maiores pragas que existem no mundo, porque a mosca pode transmitir várias doenças a nós. A nossa experiência de hoje foi feita para testar a capacidade de resistência desses insetos. Aliás, essa experiência eu já fiz em casa e todo mundo pode fazer, porque dá certo. Vamos à experiência da mosca, vamos lá. Vejam só. Essa moça correu e apanhou uma mosca na casa dela. Depois ela foi à cozinha, você também pode ir fazer isso na sua cozinha. Pegou a mosca com cuidado e colocou dentro de um copo. E tapa o copo em cima com papel, com guardanapo, com aquilo que você tiver mais fácil à mão. Tá vendo só a mosca dentro do copo? Mas é importante que deixe entrar ar, hein? Senão a mosca morre. Bom, você coloca a mosca dentro do congelador. Congela a mosca. A mosca morre ou quando ela fica... Bom, quem já viu mosca morta sabe que a mosca morre com os braços fechados, como se ela tivesse... Parece até quando a gente dá um abraço, certo? Bom, depois da mosca morta, ou estiver congelada, vocês colocam em cima de um vidro como esse aí. Depois você pega um isqueiro e coloca o isqueiro perto da mosca, A pergunta é a seguinte: a mosca morre, depois de congelada, a mosca volta à vida ou ela vai morrer? Volta a viver ou ela morre? Congelou, morre ou volta a viver? O que vocês acham? Ela morre. Marquinhos, você acha que ela morre também? Pô, só se for uma mosca biônica, né? Essa aí... Você acha que ela morre também? Tem certeza? Bom,
Para surpresa de vocês, lembrem-se, congela a mosca faz assim com os braços, porque mosca quando morre faz assim mesmo. Ela vai ficar assim direitinho. Depois você coloca, chega com o isqueiro pertinho da mosca e, por incrível que pareça, ela volta a viver porque a mosca tem uma resistência extraordinária. Vejam a nossa experiência, vejam só. Todo mundo pode fazer em casa. Olha lá, a mosca congelada está em cima do vidro. Eu aconselho a não fazer isso porque pode queimar as asinhas da mosca, quando o fogo embaixo do vidro. O certo é aproximar vagarosamente, pode ser até um cigarro. Olha lá, tá vendo? Tá vendo só? E voltou a viver a mosca, porque a mosca realmente é muito resistente. Ninguém marcou ponto, mas o Marquinhos Moura ainda está ganhando. Eu quero ver a torcida do Marquinhos Moura. No próximo bloco, nós vamos conhecer os antepassados dos cachorros domésticos. Já, depois do intervalo, aguardem. Por enquanto, está ganhando Marquinhos Moura, está ganhando. Em segundo está Sula Miranda, em terceiro com 0 pontos Eliezer. Mas, vamos lá, os cachorros domésticos são descendentes dos cachorros selvagens. Na África, ainda nós podemos encontrar cachorros selvagens que só não foram dizimados por causa da união que existe dentro dos bandos. Vamos ver como é que vivem esses cachorros selvagens. Vamos ver agora. Quando chega o mês de novembro, os bandos de cachorros selvagens mudam-se procurando territórios calmos, mas cheios de comida. O objetivo deles é para seus filhotes recém-nascidos. Cada cadela tem em média 10 filhotes, que durante 2 semanas somente se alimentarão de leite materno. Formando uma comunidade muito unida, todos os adultos cuidam de cada cachorrinho, mesmo que não seja seu filhinho. Vejam uma prova da união desse bando e a habilidade que eles têm em defender o seu território. A hiena aparece e afugenta o cachorro para roubar a sua comida. O inimigo é maior e mais forte, por isso ele vai buscar sua turma. Bem coordenados e comunicando-se através de latidos e movimentos do rabo, atacam a hiena, sistematicamente em grupos. Ferozes na defesa das propriedades de todo bando, eles botam a hiena para correr. Os bebês já têm idade para comer carne e chega de leite. Hora dos papais irem à luta. Perto dali, centenas de bestas selvagens não imaginam que estão sendo observadas. Agora, além da união, vamos poder comprovar também a esperteza desse exército bem comandado. O combate vai começar. Um dos cachorros começa a caminhar na direção do exército inimigo, sozinho. Como quem não quer nada, parece estar passeando. De repente, aproxima-se do bando inimigo e realiza a sua tarefa: dispersar para enfraquecer. Começa o ataque. Eles escolhem o menor e mais fraco dos animais para ser a vítima. Daqui para frente, as cenas são muito violentas. Se você estiver disposto a assisti-las, entenda que isso é um fato normal dentro do equilíbrio da natureza. Para os cachorros selvagens, esses ataques são necessários para a própria sobrevivência e a de seus filhotes, que crescerão dentro de uma comunidade unida e muito esperta. E a pergunta para o Marquinhos Moura, para a Sula Miranda e para o Eliezer é a seguinte: dos animais, no filme que nós acabamos de ver, o animal que foi atacado e morto pelos cachorros selvagens, qual deles que é? Número 1 pode abrir no painel, pode abrir. É o antílope. Número 2 pode abrir. É um gnu. Número 3 pode abrir. É um búfalo. O número 4 pode abrir também. É uma rena. Dos 4, qual foi atacado pelos animais? Escrevam 1, 2, 3 ou 4 ou escrevam o nome do animal. Pronto, Eliezer, por favor.
Antílope, Eliezer. Aquele que foi atacado e morto. Foi. Na sua opinião, Sula, a rena? rena. Uma rena? E você, Marquinhos, acha que foi o quê? Gnu. Onde é que você viu um gnu antes? Hein? Onde é que você viu um gnu? Bom, mas eu não achei parecido com rena, principalmente não parece. Antílope eu acho que é do outro jeito. Pô, rena tem um... Achei, tem galhos, eu não vi galho ali não. Os galhos é bom, hein? Não vi galho ali não. Muito bem. Vamos ver quem marca ponto, ou se o Marquinhos Moura, a Sula ou o Eliezer. Vamos ver qual era o animal, qual foi o animal que foi morto e atacado, vamos ver? Olha lá a confirmação. E a resposta certa é o gnu! Ponto para o Marquinhos Moura, ponto! Está ganhando, muito, está ganhando o Marquinhos Moura. Agora, garotada, vamos ver a mensagem que a Xuca tem para todos vocês, vamos ver? Deixa eu abrir a correspondência do TV Animal. Ah, olha aí! Assim eu não aguento! Eu disse que queria ganhar uma folhinha de 1989 e vejam o que me mandaram! Esta folhona! O que eu queria era um calendário, não uma folhinha de... Quem fez essa brincadeira deve estar espionando pra rir de mim! Ah, foi o Gugu! Pode deixar, eu vou fazer uma cachorrada com ele, digo macacada. Ah, se for! Bom, garotadinha que escreveu pro nosso programa, daqui a pouquinho vai ter o sorteio das cartas, já já. Agora vamos falar com a atriz Vera Gimenez. Nós perguntamos a Vera Gimenez se ela tem um animalzinho de estimação. Ela disse que tem, vejam só. Oi, Gugu, tudo bom? Eu estou muito contente de participar do seu programa TV Animal. E eu tenho um animal que é meu predileto. Eu vou mostrar pra você. Pergunta a vocês qual é o animalzinho dela. Marquinhos Moura escreva, Sula escreva, Eliezer Mota escreva. Vamos ver qual é o animalzinho de estimação da Vera Gimenez. Sula, você acha que ela tem um gato? Acho que é um gato. Eliezer, um gato? E o Marquinhos Moura, um beija-flor? Eu acho que é. Você conhece, então você conhece ela? Não, mas... Você esteve na casa dela? Não, tudo é questão de observação. Por quê? Apareceu alguma coisa? Eu acho que apareceu, sim. No tape? Eu acho que sim. Pode ser que eu esteja errado também, Beija-flor. né? Eu Você acho já que acha que é sim. gato por quem ele é gato? É porque ela tem uma fisionomia assim de quem... que ela é uma gata, né? Sim. E tem uma fisionomia de quem gosta de gato. E você acha? Eu acho que ela é muito dengosa, muito meiga e as pessoas que têm esse costume normalmente têm um gatinho em casa. Vamos ver se alguém marca ponto então. Vamos ver, Vera Gimenez. Qual é o seu bichinho de estimação, Vera? Eu vou mostrar pra você, Gugu. São essas duas gatinhas aqui, ó. A Saskia e a Chitata. Que brigam. Elas são muito ciumentas. Que horror. Ponto para Eliezer Mota e ponto para a Sula Miranda! Mas o Marquinhos Moura ainda está ganhando. Agora, no próximo bloco, nós vamos ver aqui em nosso programa um suicídio coletivo de baleias. É uma cena triste, mas muito curiosa. Já já, depois do intervalo. Dia 27 de janeiro, os homens deveriam comemorar com alegria os 10 anos da proclamação da Declaração Universal dos Direitos dos Animais. Foi realizada pela Unesco. Nessa data, líderes de todos os países assinaram a declaração reconhecendo o direito dos animais. Mas no mundo em que nem os direitos dos homens são respeitados, será que o homem respeita os direitos dos animais? Embora sua caça esteja proibida, pois a ganância dos homens estava levando várias espécies à extinção, as baleias ainda são caçadas e correm perigo de desaparecerem dos nossos mares. Há pouco tempo, um drama aconteceu numa praia dos Estados Unidos, trazendo grandes dúvidas aos cientistas e pesquisadores. 41 baleias encalharam na praia, num estranho ritual de suicídio, espalhadas por uma área de quase 2 quilômetros de areia. Rolando passivamente, essas baleias esperam a morte. Os especialistas tentam mudar o destino dos animais, mas não encontram apoio entre as baleias. Elas resistem gentilmente às tentativas de resgate, decididas a passar por esta tragédia particular.
Nessa luta contra o tempo, a remoção de mais de 20 toneladas de baleias torna-se impossível para os cientistas. A morte por idade, doença ou para servir de alimento para outros animais é natural e é parte do processo de seleção da natureza. Mas o que levaria esses gigantes dos mares ao suicídio? Essa foi a 4ª vez que ocorreu igual fenômeno no mundo. Mortas, os cientistas acham indigno devolver as baleias para o mar. Em local de difícil acesso, também não podem ser removidas. As investigações posteriores, realizadas por especialistas, revelaram 2 possibilidades para a provável causa de tão triste acontecimento. A conclusão a que chegaram reflete o miserável tratamento que o homem dispensa aos animais e a toda a natureza. As pobres baleias se suicidam, ou por medo, ou como uma forma de protesto. É o sacrifício de um grupo de animais que a natureza mostra como um grito de alerta contra a ganância dos homens. E a pergunta para o Marquinhos Moura, para a Sula Miranda e para o Eliezer é a seguinte: quando a baleia tem neném, quantos nenéns ela tem? Quantos nenéns a baleia tem? Quando ela tem neném, quantos que ela tem? Escrevam, por favor. Valendo o último ponto do programa de hoje. Quantos nenéns tem cada vez que... Opa! Um na opinião da Sula, um na opinião do Eliezer. Por que só um, hein? Marquinhos Moura já exagerou, foi logo no 3. Por que, Marquinhos? 3. Pô, eu sei lá. Eu acho que um só também fica difícil, né? Ela é tão grande, né? Ali Cabe mais, cabe mais, né? Ali, pô, deve caber. E vocês acham um só? Um só. Apesar dela ser grande, mas eu acho que deve ser um por vez. Não, o neném é grande também. Nenê também. Neném também, tá. Tem razão, neném é grande. Bom, pode Vamos ser ver também. então, cada vez que tem neném, quantos nenéns tem a baleia? Vamos ver agora. Ela é mamífero. Olha lá, a resposta é... Ponto para a Sula Miranda e ponto para a Eliezer Mota! E a competição terminou empatada. Empatou o Marquinhos Moura com a Sula Miranda. Os dois ganham presente no nosso programa. Os dois ganham o ursão, apaixonado da janela. E também Eliezer. Bom, os dois... Eu vou dar para o Eliezer, normalmente eu dou um menorzinho, mas hoje eu vou dar para você, Eliezer, hoje é dia de Natal, eu vou dar um bichinho ursinho que eu recebi agora no camarim, para dar uma olhada, que é sensacional, nunca tinha visto. Tá aí, Silvio, me traga. Olha, eu vou mostrar isso para vocês como é que ele é. Tá aqui, esse, pronto. Olha, esse é o que eu bate coração, dá para tirar? Tá? Pronto, vou mostrar, olha. Diz aqui, o ursinho diz aqui. Abraça-me, tá vendo? Abraça. E quando a gente abraça, a gente ouve o coração dele. Ó. Que coisa impressionante. Eliezer, abraça ele. Abraça. Encosta ele no seu peito e aperta. Tá batendo. Tá vendo? Tá sentindo, Olha que Sula? bonitinho. Tá? Fica batendo, bate o coraçãozinho. Parece que tem um coração dentro do ursinho. Ai, que lindo. Gostoso, né? Linda, Então, o Marquinhos Moura vai ganhar um também, um bate-coração. Inclusive, eu tenho coleção de ursos. Você tem coleção? Tenho. Vai levar então 2. Um Tá grande, aqui. porque você ganhou, e um bate-coração que é lindinho, lindinho de verdade. Eu Pronto. adorei. E agora vamos ao sorteio. Atenção, você que mandou cartinha para o nosso programa. Sorteando uma cartinha, pronto. Cartinha sorteada do Paraná, Maringá. Jonatas Henrique Jorge, da Rua Marcelino. Champanhate 1256, Zona 2, Maringá, Paraná. Ele mandou esta foto, deixa eu ver o que ele escreveu aqui. Jonatas, minha cachorrinha chama-se Pink, tenho 7 anos de idade. Jonatas é sortudo, sabe por quê, Jonatas? Você ganhou, hoje é dia de Natal, você ganhou este ursão enorme, do tamanho da Silvinha quase, olha. Mostra aquela câmera lá, assim. Olha só o ursão que o Jonatas ganhou lá de Maringá, Paraná. Quem quer ganhar um ursão desse aqui? Quem quer? No intervalo, logo após o programa, teremos um sorteio para o auditório também, tá certo? Tá? E agora eu vou trazer, meu Deus do céu, vai começar me dando trabalho. Hoje é dia de Natal, eu achei que ela não ia vir hoje, achei que ela estava lá com o Papai Noel, mas não, ela veio. Ah, veio trazer presente! Veio trazer presente, vem cá, não solta! Ah, meu Deus do céu, olha a Mamãe Noel, a Macaca Noel. Ô, Xuca! Mas ela quando entra aqui faz uma festa. Ô, Xuca!
Vem cá, Chuquinha, vem cá. Vem. E esse presente aqui, Chuca? E esse presente? Vem cá, vem cá. Não quer. Esse presente aqui... Ô, Chuca, pra quem que é esse presente? Pra quem que é? É pra mim? Posso abrir? Posso abrir ou não posso abrir? Posso? Deixa eu ver o que ela trouxe pra mim. Deixa eu ver. Pronto. Ela quer brincar. Ela não quer saber de outra coisa. Ué, tem outra caixa aqui dentro? Tem outra caixa? Pronto. Deixa aqui. Pronto, deixa eu abrir a outra caixa. Não, outra caixa? Não, é brincadeira que fizeram hoje aqui. Deixa eu ver. Acho que não tem nada aqui dentro. Não, outra caixa? Ah, não é possível. Vai ver que tem outra. Até que chega uma que não tem nada. Pronto. Olha aqui, outra. O que você acha que é? Não, não. É brincadeira. Isso, olha quanta caixa. Essa daqui eu não tô sabendo. O que é isso aqui? Ai, meu Deus do céu. Olha só o presente. Não, não vou mostrar. Eu tenho medo dela. Não vou mostrar. Mostrar. Vou encerrar o programa. Não vou mostrar. O presente quem tá dando é a Chuca. Só podia ser. Uma banana! Ó, Chuca, tá a banana. Chuca, tá a bananinha. Pronto. Aí. Pronto, ela me dá e come. Aí. Olha que bonitinha, ela tá abrindo a banana. Olha lá. Pronto. Chuca, eu quero apresentar pra você meu amigo Marquinhos Moura. Vem ver se você... Ô, Chuca! Vem aqui conhecer o Marquinhos Moura aqui. Vem cá, vem conhecer o Marquinhos... Ô, Chuca, eu não posso chegar perto de ninguém, que a Chuca agora se esmou. O que é? Ela nocauteia a gente, hein? Vem aqui nela agora. Vem conhecer a Sula Miranda agora. Vem aqui conhecer a Sula Miranda. Aqui. Vem aqui conhecer. Aqui, ó. Não, Marquinhos, não, Marquinhos. Ô, Chuca. Aqui, ó. Aqui a Sula Miranda. Aqui, olha. Aqui a Sula. Aqui. Olha, vem aqui. Vem cá. Vem aqui. Bota essa na minha mão. Bota. Ô, Chuca, você não gostou do Marquinhos Moura? Vem cá. Ela gostou demais. Meu Deus, você vai cair tudo aqui. Segura ela. Vem cá, vem aqui, vem. Pronto. É gracinha. Chuca. Dá tchau, pessoal. Dá tchau. Dá beijinho. Manda beijinho, pessoal. Manda. Beijinho. Dá beijinho. Feliz Natal. Ai, Feliz Natal pra você. Vai. Tchau. E a semana que vem estaremos de volta. Feliz Natal a todos. Tchau, pessoal. Tchau.